Tenho que largar alguma coisa. Essas... Nutritiva. Teria que deixar outra coisa para trás. Melhor prevenir. Uma bifurcação. Deve ser o local onde uma Sam deveria aparecer.
vai ficar comigo. Não posso carregar muito peso. Essas são úteis, mas bem amargas.
Não tenho mais espaço. Guardando. Fim do Criador. Agora falta pouco. Olin disse que achou uma imagem da minha sósia em um dispositivo antigo. Se ela for minha mãe, por que haveria vestígios dela? Está cheio de tropas do Eclipse. Para ajudá-la nisso, deixei alguns equipamentos úteis do lado de fora das ruínas. Seu foco lhe mostrará o local. Acabou a luz.
seria fascinante. Pena que sou eu que estão procurando. Depois.
Aí vem eles. Thank you.
Lá vamos. Thank you.
ok? Chega de responder.